open, I feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight.
thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Assim resolve, eu só vou ter que sacar ele. Conheça as novidades de mais de 1.500. Estava com uma bolinha aqui que depois deve ter arrumado lá em Itu. Também não estava enxertando, estava com essa bolinha gigante. Bolinha que vai aqui é desse tamanho. Shadow through the sun rays and on and on. Fica mais ou menos o nível da boia, tá vendo? Mais ou menos a mesma altura nas duas extremidades da boia, comparado com a base da tampa. Deu esse nível aqui. Considero excelente.
Isso porque o combustível ele sai aqui por baixo, né? Então dificilmente dá falta. E quando eu colocar a boia aqui dentro, ele vai vir mais ou menos aqui pra cima, aqui assim. É suficiente aí pro funcionamento. Aqui a injeção, ó, com a bolinha correta, eu enfio a minha linha injetora e o fio ficou zerado. Agora eu vou colocar as buchas aqui na tampa, na parte de trás aqui da tampa, usa a rosca na tampa. E aqui já tá uma totalmente lisa e a outra é quase. No YouTube, você olha lá, olha lá, filma ele, aquele ali, ó. Tá vendo? Vira as costas. Aí em montagem acelerada, né? A montagem desse carburador de FV. Esse aqui é uma haste aqui com arame que a gente tem aqui, um arame mais ou menos próprio para fazer umas adaptações quando não acha, né? Eu fiz uma coisa meio louca aqui, mas funcionou, fecha a borboleta aqui, puxa o cano. Eu puxo lá, ele acelera aqui, ó. Então deu pra quebrar o galho. Isso aí, um videozinho básico só pra passar o tempo. Um vídeo de imagem acelerada, não dá pra ver muitos detalhes, né? Mas tem vídeo no canal sobre esse carburador. Vou adaptar uma portinha aqui. É fácil pra ele regular com a mão mesmo, né? Eu queria que eu dei uma polida no Venturi, né? Uma polida aqui na base também. Isso aí. No próximo vídeo aí, fiquem todos com Deus.